Hora de conversar com Mônica Bergamo. O assunto é, mais uma vez, a CPI da Covid, que hoje houve o atual ministro da Saúde, a Sputnik V. Deve ser um dos assuntos abordados, né, Mônica? Bom dia. Oi, Megali, bom dia a todos. Pois é, a importação da vacina russa para o Brasil, que foi vetada pela Anvisa até agora, vai ser um dos temas centrais da CPI nessa quinta, em que o diretor-presidente da agência, o Antônio Barra Torres, será um dos principais depoentes. Ele vai depor logo depois do ministro da Saúde, Marcelo Queiroga. E a Anvisa está sob uma forte pressão, né, Megali, dos russos, de governadores, de senadores, para explicar a sua medida. Afinal, são 66 milhões de doses, né, que viriam, seriam distribuídas principalmente em estados do Nordeste que fizeram essa aquisição, já tem o contrato assinado. Então, foi uma decisão bombástica que a Anvisa hoje vai ter que dar explicações mais detalhadas sobre o que decidiu, né? A primeira notícia que eu tenho aqui, exclusiva, Barão, é a seguinte: o Fundo Soberano da Rússia, que investiu bilhões no desenvolvimento dessa vacina, da Sputnik V, já está conversando com advogados no Brasil para processar diretores da Anvisa, não pelo veto à vacina, mas por declarações sobre a segurança e a eficácia dela. Porque a Anvisa diz, esse é o centro da decisão da Anvisa, aparentemente, que faltam ainda documentos e informações importantes sobre a Sputnik para que eles possam, enfim, aprovar o uso dela no Brasil. Diz que faltam muitas informações. Mas eles não se limitaram a dizer isso, quer dizer, a agência afirmou, avançou e afirmou que encontrou problemas de segurança no imunizante, o que no caso de uma vacina é fatal, não é, Megari? Quer dizer, a segurança é a primeira coisa que o consumidor, que as pessoas vão querer saber antes de tomar uma vacina, antes até de saber se ela é eficaz ou não. Quer dizer, ela é segura, não vai acontecer nada comigo se eu tomar. Então, essa afirmação de que há problemas de segurança, ela foi encarada como uma difamação, né? Um ataque à honra do Instituto Gamaleya da Rússia, que é um instituto que tem muitos e muitos anos, muito tradicional. Então, já foram consultados advogados brasileiros, criminalistas, que disseram para o fundo russo que sim, é possível processar, né? Entrar com uma ação por criminal e uma ação civil, né? Por causa dessas afirmações que eles consideram que não tem base científica nenhuma, que a Anvisa não analisou, não pesquisou profundamente a vacina. Ela tem que analisar os documentos existentes. Faltar documento não significa que a vacina não é segura. Enfim, uma queda de braço forte. E hoje, na CPI, também os senadores que já se reuniram com representantes do fundo russo, que se foram na embaixada da Rússia, também conversaram com cientistas, também conversaram com pessoas da própria Anvisa, devem questionar duramente a Anvisa sobre isso. Há uma divisão, inclusive, Megali, na CPI. Tem senadores que acham que fazer um embate muito forte com a Anvisa pode colocar a agência na defensiva e numa posição de reagir a isso e de dificultar a análise mais tranquila e isenta sobre essa vacina, né? E outros não, outros acham que não, que tem que ir para cima da Anvisa mesmo, que a Anvisa tem que esclarecer ponto por ponto aí o que falou, o que não falou, em que se baseou para fazer as declarações tão fortes, tão incisivas que fez. Então, ontem mesmo houve essa reunião dos senadores, do Randolfo Rodrigues, Roberto Costa e do Renan Calheiros com representantes do Fundo Soberano, que deram lá todas as explicações deles. Então, vai ter aí fogo nesse tema, pela questão que o Brasil está atravessando, né, Megali, que é a falta de vacinas. E um número altíssimo ainda de mortos que poderiam já estar, inclusive, vacinados e imunizados. Também o ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, vai ter que dar muitas explicações sobre confusões no calendário, de aquisição de vacinas. Obrigado. A nossa torcida, né, Mônica, é para que a Sputnik V seja eficaz, seja segura, uma vacina que está ali prontinha para ser entregue caso haja interesse e haja possibilidade de ela ser comprada. Mas eu já disse aqui e repito que a Anvisa construiu um ativo de credibilidade por muitas décadas. Então a gente parte sempre do princípio de que as análises são puramente técnicas e que não passam pela política.
A nossa torcida não vale muito nesse caso. Isso significa que a Anvisa não deve ser contestada? Claro que não. Claro que não. Todo mundo deve ser sempre contestado, mas a gente tende a acreditar na palavra da Agência Nacional de Vigilância Sanitária. Ô, Mônica, rapidamente, alguma repercussão? Colheu aí alguma palavra após o emocionante depoimento ontem de Nelson Teich, a CPI da Covid? Eu só queria fazer um acréscimo na questão da, claro, da Sputnik, né? Megali, como você disse, torcida não ganha jogo, né? Então, óbvio que a gente torce para todas as vacinas. Agora, o que que deixou, assim, dessas pessoas muito em dúvida? Você fala assim, são 66 países, mas muitos deles não têm tradição e tal, nessa coisa. Mas, assim, por exemplo, agora o Chile acaba de comprar 4 milhões de doses da vacina Sputnik. O Chile, que tem uma população de 17, 18 milhões de habitantes. Então, o Chile está aplicando a Pfizer, está aplicando a Coronavac e agora vai aplicar complementarmente a vacina Sputnik. 4 milhões lá é muita coisa, né, de vacina. Então, quer dizer, mais um país que vai aplicar a Sputnik. Então, quer dizer, é por isso que há toda essa... Por isso que todo mundo ficou aqui zonzo, né? Fala, será que os cientistas chilenos são loucos? Será que os cientistas argentinos são os responsáveis? Será que o Demalé, que é um instituto tão tradicional... Como disse o governador Wellington Dias, alguém está mentindo, né? Então, a Anvisa tem credibilidade, bastante, mas o Instituto Gamaleia também tem, então ficou essa coisa meio das pessoas perplexas. Você falando me lembrou aqui agora sobre a questão da torcida e essa novidade, né, do Chile comprando 4 milhões de doses. Mônica, 4 milhões, 4 milhões para um país de 17 milhões de habitantes seria o equivalente a nós comprarmos 60 milhões de doses. Então, uma boa parte dos chilenos... É o que a gente tá querendo comprar, né? São 66 milhões, né? Será vacinada com a Sputnik V. Olha aí, quer morrer de inveja? É um argumento importante. Oi, fala de novo, Mônica. Eu tenho 40... Será que eu lembro? Eu tenho 44. Você tem... Hã? 44 anos. Pois é, no Chile já estão vacinando pessoas de 40. Caramba, hein? Não chega a ser... os Estados Unidos, que estão vacinando já pessoas a partir de 16, mas você veja como nós, com muito mais dinheiro, né, com um interesse muito maior dos laboratórios de vender para o Brasil, que tem milhões e milhões de pessoas, assim, garantindo o mercado para o futuro, conseguimos ficar sem vacina. Conseguimos ficar atrás dos países mais maiores. No Chile já seria a nossa vez. Da Carla e da Sheila, não. Ô, Mônica, não vai dar tempo de falar do Teich. Tá doido? Dançaram. Mônica, não vai dar tempo de falar do Teich. Fica pra amanhã, mas fechado? Mas você vê que por eu não ter falado, você já viu a repercussão, né? exato. O silêncio fala mais que mil palavras nesse caso. Beijo, Mônica, até amanhã. Beijo, tchau.